E aí galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um Busca Sobrenatural aqui no meu canal, né galera? Hoje, 7h30 da noite, sempre na segunda-feira, você pode chegar aqui que tem vídeo novo pra vocês de lendas aqui no canal. Sempre 7h30 em ponto, não falta vídeo, beleza pessoal? Hoje nós vamos no rancho daquele velho, lembra galera? Aquele velho que morava sozinho, cara, daquele rancho assombrado. A gente vai fazer um retorno nesse local porque eu tive novas informações desse local, galera. E quem vai comigo é o Jefinho, o Instagram dele tá aparecendo aqui embaixo na tela, segue ele lá, beleza pessoal? E o Jota também vai dar esse suporte. Porta pra gente na gravação, beleza? @jantunes7. Pessoal, eu tive novas informações porque o mesmo inscrito que me passou a lenda do local, na época que eu lancei a lenda, que eu postei o vídeo, ele foi lá na vila, que esse rancho fica num lugar abandonado hoje em dia, não tem nada lá perto, só tá esse rancho no meio da escuridão. Só que ali, pessoal, tem uma vila, né? Que esse, o velho morava dentro desse rancho, ele tinha até uma parte de madeira, só que hoje não existe mais, tá só a parte de concreto em pé. Né? Pelo menos estava assim da última vez que a gente foi lá. E o rapaz que me mandou essa lenda pela primeira vez, ele entrou em contato comigo de volta pelo meu Instagram. E ele falou que ele mostrou o nosso vídeo da lenda lá pro pessoal da vila. E o pessoal da vila, ele conseguiu mais informações. O pessoal acabou falando coisas novas para ele. Falaram que esse velho que morava nessa casa, ele não se dava nem com a família dele. Era um cara que não tinha amizade com ninguém. E é por isso que ele morava isolado nesse local, entendeu? Ou seja, ele não gosta de outras pessoas. Ele não gostava de receber visitas. Ele não gostava que mexia nos objetos dele. Ele tinha alguns cavalos, alguns animais que ele criava ali, né, nessa região. Então ele só ia pra vila quando ele precisava comprar, tipo assim, alimentos que ele não tinha em casa, tipo água. Nem água potável ele tinha em casa, pra vocês terem noção. Ele tinha que ir lá nessa vila comprar. Então por isso que ele era conhecido pelo pessoal da vila, entende? Então hoje a gente vai fazer um retorno lá, pessoal. Vamos ver o que que acontece. Vamos ver se a gente consegue filmar algo a mais pra vocês. O negócio, falaram que o negócio lá é satânico. Inclusive, quando o rapaz foi lá a primeira vez, que eu até falei na primeira lenda pra vocês, que ele passou uma vez na frente da casa, ele olhou pra casa, pro rancho, que tá só um rancho hoje em dia, por isso que o nome do lugar ali é rancho, né? E ele viu uma pessoa espiando pela greta da janela. E quando ele deu a volta no rancho pra entrar por trás do rancho, não tinha ninguém lá dentro, né? Foi um negócio bem assustador. Então, ali é conhecido como rancho satânico, galera. Então a gente vai entrar lá hoje. Agora é cedo ainda, agora é mais ou menos umas 6 horas da tarde. Eu vou sair daqui mais tarde, a gente vai sair daqui umas 10 horas, mais ou menos, vamos eu, o Jota e o Jefinho, e a gente leva mais ou menos 2 a 3 horas para chegar nesse local, entendeu, pessoal? Então a gente vai começar a gravar lá pela 1 hora da manhã, mais ou menos, tá? 1 hora, 1 e meia, vamos ver o que que acontece, se der tudo certo, né, pessoal? Então eu espero que você já assista esse vídeo do começo ao fim. Aí, se você chegou agora no canal, se inscreve, cara, ativa as notificações para receber sempre os vídeos, que aqui eu posto vídeo de segunda a sexta, sempre 7h30 da noite. Só que segunda-feira é lenda, tá, pessoal? Inclusive, essa semana, quinta-feira, vem aqui 7h30 que vai ter uma lenda bônus para vocês, beleza, pessoal? Quinta-feira, 7h30, lenda bônus aí pra vocês, beleza? Chega de papo, chega de enrolação, vamos lá atrás desse rancho aí, vamos me preparar aqui e mais tarde a gente vai lá. Vocês já vão entrar pro vídeo aí, embarque nessa aventura com a gente, assista do começo ao fim pra ter a mesma adrenalina que a gente vai ter de filmar esse local, beleza pessoal? Bora pro vídeo, que Deus nos abençoe para que dê tudo certo, beleza? Bora lá! Pessoal, estamos aqui de volta, mais uma lenda pra vocês hoje. Jefinho, mais uma vez presente. Rapaziada, Jota também, mais uma vez presente aí no Busca Sobrenatural. Estamos aqui no rancho aí, mas esse rancho aí tá todo detonado, hein? Cara, tá pior do que tava. Tá pior do que tava. Já tava ruim, né? Tá pior. Eu não sei, acho que não vai ter nada, hein? Eu acho que não vai ter nada hoje, hein? Aquele dia bateu o portão lá, aquela pancada, mas... Ei, vamos pegar um pouquinho aí, ó. Vamos passar na frente dele, vamos ver se não tem nada dentro. Pessoal, a gente acabou de encostar aqui. Agora é 3h30 da manhã. Opa! Ouviram o barulho lá dentro? Cara, parece que aquela porta mexeu lá. Tá mexendo, pô? A porta, é aquela porta de ferro lá dentro? Tá mexendo, tá balançando, pô? Oh, tinha alguém ali dentro, cara. Tem alguém aí dentro? Parece que eu tinha visto alguma coisa passar ali também. Cara, será que é possível o fantasma do velho tá aí, cara? Cara, nem fica perguntando. Meu Deus, velho. Cara, olha só o mapa, tomou conta. Olha ali, tomou conta aqui, olha. Caraca, viu uma luz do céu. Luz do céu? É, mas desapagou. Meu. Cara, nós estamos no meio do nada aqui, galera. Aqui só tem mato, velho, e esse rancho. O que foi, Jota? Ai. Tem uma entrada aí, dá pra passar por aí? Ah, não, cara, sei. Tomou conta aqui tudo, ó, Jefinho. Tem uma por lá também. Acho que é melhor a gente por lá, cara. Aí por trás? Sim, a gente viu o portãozinho, dá pra entrar por lá. Eu acho ali tá. A última vez eu e o Jefinho a gente entrou por ali. Caraca, e agora? Tem alguém aí dentro? Cara, eu acho que tem alguém aí dentro.
Tu viu o vulto? Passou aqui. Você dentro da porta. Sim, o vulto, tu viu? Não, então. Sem sacanagem, Jefinho. Que eu vim pra cá, cara. Olha. Saiu um vulto dentro da porta aqui, ó. Foi pra lá. Meu Deus do céu. Cheiro, é. Cheiro de. Cheiro. É, cheiro. Cheiro de enxofre? É, meu, bem isso mesmo. Isso que eu ia falar, cara. Isso que eu... Meu Deus do céu. Esquentou aqui, cara. Viu? Tá muito quente aqui, cara. Tá quente e tava frio, né? Caralho, pior que tava frio. Ô, Jefinho, vamos ver se dá. Agora, vamos ver se dá pra entrar por aqui então, cara. Eu acho que por aqui é mais perto. Eu acho que nós perdemos viagem, cara. Eu acho que nós perdemos viagem vim aqui, cara. Por quê? Ah, porque tá tudo destruído isso aí, cara. Ô, Jefinho, olha só o mato como tomou conta disso aqui. Aqui. Acho que aqui não vai ter mais nada não, cara. Cara, ah, já sei o que tu vai fazer, tu vai subir ali, né? Nossa, boa. Cara, ei, vai lá no segundo andar lá, Jefinho. Não consegue pisar direto na laje? Cuidado, homem, cuidado, homem. Isso. É, tudo moído, velho. Tudo moído, tá? Tem um monte de entulho, cara. É laje isso aí? É laje? Laje. E aí, Jefinho, qual que é? Cara. Tem uma caixa d'água aqui. Dá uma olhada dentro dela, vê se tem alguma coisa. Ó, a minha, só foi eu chegar perto da caixa d'água, a minha lanterna falhou. É, toma cuidado, cara, não vai se machucar aí. O que que tem aí? Vai narrando pra nós, pô. Cara, tem só uma caixa d'água aqui, cara, com água podre. Ei, não dá pra virar ela? Jogar essa água fora? É, pode ter dano. Tem muita água, não? Não. Ei, veja, por causa de mosquito e de dengue, essas paradas aí, né? Não, não desmonta o rancho dele, velho, não! Meu Deus, tu desmontou. Não, ele não. Meu Deus, o bicho desmontou o rancho do velho, cara. Ô, Jefinho, tu não devia ter feito isso, cara. Não pode fazer isso aqui, cara, de pedrar o bagulho dele, cara. Claro, porra. Desce daí, cara, vai dar ruim. Abandona isso aí, cara, abandona isso aí. Puta que pariu, cara. Não, cara. Ó. Ouviu? Barulho lá dentro, Jota. Ô, Jefinho, tu não devia ter feito isso, cara. Não, não pode fazer isso aí, cara. Pô, pior que eu que sempre falo, né, cara, pra não fazer, fiz, né? E o Jefinho debulhou tudo o telhado. Viajei. Ei, vamos entrar ali, vamos pedir perdão, cara. Vamos entrar ali, vamos pedir perdão agora, cara. Ei, tá dando barulho ali dentro, cara, sem sacanagem. Tá dando barulho ali dentro, cara. Pô, eu não quis tomar, cara, eu não pensei na hora. Tu é louco, Jefinho? Tu que sempre me cobra as paradas, cara. Eu não pensei na hora, cara. Olha só esses coxos dos cavalos dele aí, ó. Quebrou tudo, ó. Ele cuidava bem disso daqui, né? Sabe o que que é, não? E que tinha pessoas que não acreditavam aqui. Que o negócio que ele se manifestava vinha aqui quebrava pra ver acontecer. E eles queriam comprar as terras dele aqui. Ele não queria vender. Ele não queria vender. Mas depois que ele morreu, eu digo que... Não, não deu mais nada aqui. Ó. Ei, barulho no mato, cara. Barulho no mato, hein? Aí. Essa porta tá mexendo, tem barulho aí dentro. E no outro quarto que saiu o vulto lá pra fora, cara. Porta dura, como é que tava mexendo? Ah, mas é uma caixa de eternito, pô. Isso aí tu não ia conseguir virar ela, não era pensado. Não, nem tentei. O que que tem aí? Deixa eu ver. Tá entrando aí, ó. Cipó. Ih, deixa eu pegar isso aqui, cara. Deixa eu ver o clima aqui dentro. Ai, olha só que calor aqui, cara. Eu tá muito calor. Pô, devia ter trago o K2, cara. Pô, eu tô esquecendo toda vez de trazer o K2, cara. Eu tô suando já, cara. Eu venho aqui com. Calor, cara. Calor. Vem cá, Jefinho, vem cá ver. Não, sério. Parece que tá um forno aqui, cara. Eu tô me sentindo mal de ter feito aquilo, cara. Não, olha que forno aqui dentro. Cara. Não, eu tô falando sério. Eu tô, eu tô preocupado agora com o que vai acontecer, cara. Eu tô me sentindo mal, velho. Ó, o negócio é o seguinte. Não tinha causado nada, cara. Não, ó, se der ruim aqui dentro, a gente vaza e volta outro dia pra pedir perdão, não, cara. Sim, traz cara. Um médio, uma parada junto. Ah, é. Cara, não. Que, cara, tu jamais. Cara, outra vez tu podia ter feito o que tu fez aqui, tu não podia ter feito isso, cara. Meu Deus. Eu não fiz, que eu sou o mais curioso de mexer nas coisas, cara. Não, isso que a gente já viu. Quando a gente tava ali fora, a gente já viu alguma coisa aqui. Sim, pô, essa porta tava mexendo, Jefinho. Tu é louco, cara. Meu Deus, cara. Que forno aqui, cara. Ó, acho que tu devia pedir perdão agora, Jefinho. Devia pedir perdão, cara.
de fé? Pô, cara, mas eu não tô com o meu coração preparado, cara. Eu tô arrependido, cara, mas eu não sei se eu vou... Pô, esse, tu viu aqui, cara, esse cepo de pau aqui, ó. Que é isso, que cara? O que isso tem, cara? Hã? Pois é. Não, eu não lembro se tinha isso. Tá ouvindo? É. Tô falando, tem barulho no mato, falei pra vocês. Cara, E aí, cara, eu vou dizer uma coisa pra vocês, cara. Eu acho que eu vou falar bem a real pra vocês. Eu acho que é melhor nós encerrar esse vídeo por aqui e vazar. Antes que dê ruim. Vamos dar só uma pegada não, aqui, ó. Olha o cheiro de fumaça. Tô tudo suado, cara. Cheiro de fumaça calor, aqui, ó. Na verdade, tá esquentando pra c. Aqui, olha só como tá quente aqui, ó. Olha só como tá quente aqui. Vem cá, Jota. Aqui tu vai sentir bem. Olha só. Não, olha o calor que tá aqui, cara. Suado. Olha só, cara. Meu Deus do céu, cara. Meu Deus, parece que tem uma folha aqui dentro. Aqui, cara. Tá quente. É melhor a gente ir embora, cara. Vamos vazar, cara. Vamos fazer o seguinte, vem aqui ainda essa semana, cara, ele vai pedir desculpa, beleza? Nós vamos pedir desculpa, cara. Porque não pode ficar assim, ó, Jefinho. Isso aí pode acompanhar nós até em casa, cara. Ô, tô te falando, pô. Verdade. Cara, é melhor a gente ir embora, cara. Eu espero que o senhor não tenha ficado bravo com a gente. Vai, vocês viram o bagulho aqui? Olha aqui, já veio! Vaza, velho, vaza, cara! Cara, é melhor a gente ir embora, cara. Eu espero que o senhor não tenha ficado bravo com a gente. Vai, vocês viram o bagulho aqui? Olha aqui, já veio! Vaza, velho, vaza, cara! Pegando fogo no rancho, Jefinho! Ei, vem cá! Eu nunca vi isso aqui pessoalmente na minha vida, mano! Essa manifestação, cara, foi a pior de todas, velho! Ei, será que vai pegar fogo no rancho, velho? Ei, eu falei pra vocês que o bicho não ia gostar disso aí, cara! Tá pegando fogo, cara! E agora, cara? Não, vamos embora, velho! Não dá pra nós apagar isso aí, cara! Foi ele que acendeu, p***! Ele apaga a hora que ele quiser, cara! Eu vou olhar aqui, velho. Ei, eu não... O bicho vai te queimar, cara. Ele vai te queimar, cara. Ele vai te queimar, alguma velho. Coisa acontecer, tava... Eu tava com um pressentimento muito ruim. Ele cara. Vai te queimar, cara. Sai daí. Ô, vamos tentar. Fora, ei, vamos tentar apagar esse fogo. Não, foi ele que acendeu, p***! Vamos embora, cara. Foi ele que acendeu, cara. Ei, inacreditável, velho. Foi ele que acendeu, cara. Foi ele que acendeu, velho. Que sai daí, cara. O cara pode fazer. Sai daí, cara, ele vai te queimar vivo, cara. Sai daí, p***. Vou sair mesmo, velho. Sai daí, cara. Vou sair mesmo. É, pessoal, vocês viram que o negócio foi sinistro, né? Acabei de chegar em casa agora, galera. Nossa senhora, eu tô até sem sono. Ia tentar dormir, mas eu não consigo, velho. Porque vocês viram que eu quase fui queimado na lenda, cara. A gente tava dentro do rancho e eu falei pro Jefinho, cara, não devia ter mexido naquele negócio, cara. Ele foi mexer no negócio lá no, em cima no, em cima da laje do rancho, cara. Eu falei pra ele que aquilo ali ia dar ruim e não deu outro, cara. O negócio, eu nunca tinha visto isso pessoalmente. Eu já vi em vídeo de vídeos de outros canais fogo sair do chão. Mas comigo foi a primeira vez que isso aconteceu, galera. Foi a primeira vez que eu vi isso pessoalmente, pessoal. Aquele fogo veio pra cima da gente, tentou queimar. Definitivamente tentou nos queimar aquilo ali, cara. Foi muito arrepiante. Vocês viram?
viram no replay, na câmera do Jefinho, pegou certinho aquele fogo saindo por baixo das minhas pernas, velho. Aquilo deu um... Cara, eu achei que ia pegar fogo na minha roupa inteira, pra vocês terem noção. Um calor infernal dentro daquele local ali, pessoal. Foi muito assustador, cara. Eu espero, cara, que pelo menos vocês deixem o like aí nesse vídeo, cara. Porque olha só o risco que a gente correu pra trazer o Busca Sobrenatural dessa semana pra vocês, cara. Se você chegou agora aí, se inscreve, cara, e vem aqui na quinta-feira que vai ter lenda extra aí pra vocês, tá bom? Um vídeo de lenda bônus pra vocês, quinta-feira às 7h30 da noite, beleza? E segunda a sexta, sempre às 7h30, tem vídeo novo aqui no canal, sempre no terror, tá, galera? Se você gosta de terror, você tá no canal certo, se inscreve e ativa as notificações pra ficar sempre por dentro do que eu posto aqui no canal, beleza? Nossas redes sociais aí, tudo na descrição pra quem quiser me seguir lá, @chamosdm, beleza, pessoal? Chega de papo, vamos lá então, amanhã tem vídeo novo aqui pra vocês, chega aqui 7h30, vídeo top também, beleza? Forte abraço, galera, e até os próximos vídeos aqui do canal, então. Valeu!